Salve, salve, rapaziada! Salve, salve, rapaziada! Trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, entendeu? Uma ótima segunda-feira pra vocês. Que tudo de bom venha pra vocês aí, né? Rapaziada, deixa eu falar aqui o nome aqui, quem cadastrou lá, quem se segue lá no Instagram, né? Um salve aí pro nosso amigo Fabricielton. Um salve pra ele aí, entendeu? E pra galera também que, se vocês me seguirem lá, também eu vou estar falando seu nome aqui também aqui no YouTube, entendeu? E já deixa aquele like, compartilha o vídeo e já me segue lá, tá bom? Fechou, rapaziada? Então, vamos meter mais, entendeu? Hoje eu tô aqui com esse lindo carro aqui, né? Como é o nome desse carro aqui, meu Deus do céu? Uma S4, entendeu? Da modelo antigo, entendeu? Eu me apaixonei, entendeu? Montei ela. Aí, ó, não mostrei pra vocês lá por dentro. Deixa eu mostrar pra você aqui, peraí. Aí, ó. Ó o interior dela aí, ó. Eu coloquei os 69 na porta, entendeu? E coloquei um sonzinho que não vai dar tanto aquele grave, né? Você sabe, né? Deixa eu abrir pra você aqui também, aqui, ó. Aí, ó. Um somzinho na traseira também, entendeu? Fechar aqui as portas, né? Rapaziada, comenta aí se nessa cidade aí tá fazendo muito calor. Porque aqui tá, entendeu? Meu Deus do céu. Ah, pega. Rapaz, batendo tudo, velho. Nossa senhora. Geral que tá bêbado, levanta a mão pro alto. Geral que tá
Então é isso, rapaziada. Vou tá indo ali agora, entendeu? Pra tá colocando um somzinho no porta-malas do. Eu não mostrei pra vocês não, foi? Deixa eu desligar aqui o carro aqui. Eita, deixa eu fechar aqui o carro. Deixa eu fechar. Tô aqui, né, com a traseira. Você deve estar perguntando aí, ô Luana, você cortou a Saveiro? Não, eu comprei essa Saveiro, entendeu? Foi de uma longa história, entendeu? Ela tava batida, aí eu fui lá, comprei, cortei aqui, entendeu? Tanto que você tá vendo aqui a emenda, entendeu? Coloquei aqui o engate certinho, né? Pra gente carregar nosso somzinho, né? E quem sabe que no futuro não pode deixar essa traseira aqui pra carregar alguma ferramenta, alguma coisa assim, né? Que ficar colocando no correndo no coisinha aqui, né? Aqui na traseira da picape aqui não dá certo não, rapaziada. Porque ali já tem um som. Aí vou botar os meus coisinhas aqui. Dá não. Rapaziada, muita gente fala que esse carro aqui ficou lindo demais, hein? Ainda mais com essas rodas. Olha. Tá deselegante, hein? Papai, que isso. Rapaziada, já tira aquele print maroto. Marca lá no Instagram, entendeu? Vocês puderem aí dar aquela força, dar aquela moral, entendeu? Dar aquela forcinha, na moralzinha, ó. Ó. Quer ver quem faz essa voz bonita, gostosa, entendeu? Vai lá e marca lá no Instagram, entendeu? Peguei aqui essa vez aqui, né? Hoje a oficina tá vazia, né? Eu até dispensei o meu funcionário, né? Será que vai ser só estressa tudo. Estressa tudo, só desgraça. Desgraça, velho, eu odeio. Pai, que foi que inventou o saveiro baixa, velho? Ainda falta uns ajustes ainda, né? Acender a lanterna traseira, né? Colocar uma coisa mal da hora, né, rapaziada? Pra acender, né? Porque é tanto que você não tá vendo que a fiação não passou, né? A fiação que vai aqui no coisinha aqui, tá de baixo aqui, né? Vou ter que fazer uma nova fiação, que ainda vou pintar ela, entendeu? Tá no prime, entendeu? Mas essa vez tá linda, rapaziada. Oxe, por que minha capota não tá abrindo? Ah não, minha capota travou. Vai derrubar tudo, velho. Ela por cima, ela quitou. Rebolou toda gostosa, tem tapinha na tua cara. Tô ligado que ela DJ Luan já arrebenta. E tu senta a noite inteira, vai. Toma cacete, você dá cacete, você dá paz. Toma cacete, você dá cacete, você dá cacete, você dá paz. Toma cacete, você dá cacete, você dá cacete, você dá paz. Toma cacete, você dá cacete, você dá cacete, você dá paz. Toma cacete, você dá cacete, você dá cacete. Brincadeira de putaria, esconde do céu. Brincadeira de putaria, esconde do céu. Ela vem escondendo meu boneco, vem escondendo meu boneco. Ela vem escondendo meu boneco, vem escondendo meu boneco. Ela vem escondendo meu boneco, vem escondendo meu boneco. Ela vem escondendo meu boneco, vem escondendo meu boneco. Ela vem escondendo meu boneco.
de sentar na piroca do pai. Não vem na pica. Ela gosta de quicar na piroca do pai. Não cai na pica. Hoje de cabelo, chama ligada no pelo. Ela gosta de mim como hoje de cabelo, chama ligada no pelo. Ela gosta de mim como planejei um assalto preto, planejei um assalto foda. Mais valioso que ouro, mais valioso que mata nossa tropa. É o 57 de xoxota nossa tropa. É o 57 de xoxota nossa tropa. É o 57 de xoxota nossa tropa. É o 57 de xoxota, 57 de xoxota, 57 de xoxota, 57 de xoxota nossa tropa. É que hoje nós tá pesado, mandando aquela visão das novinhas que é tarada e que são aqui de plantão. DJ Luan tá no baile, vai fazer uma avaliação e elas vão vir dançando, só ganhando. Vai começar a farinha. Ela gosta de sentar na piroca do pai. Não vem na pica. Ela gosta de quicar na piroca do pai. Não cai na pica. Hoje de cabelo, chama ligada no pelo. Ela gosta de mim como hoje de cabelo, chama ligada no pelo. Ela gosta de mim como planejei um assalto preto, planejei um assalto foda. Mais valioso que ouro, mais valioso que mata nossa tropa. É o 57 de xoxota nossa tropa. É o 57 de xoxota nossa tropa. É o 57 de xoxota nossa tropa. É o 57 de xoxota, 57 de xoxota, 57 de xoxota, 57 de xoxota nossa tropa. É que hoje nós tá. Então é isso, rapaziada. Esse aí foi o vídeo, né? Esse aí foi a nossa série, né? Gravamos aí, né? Fomos aqui na onde meu avô ele conserta som, né? Você vê que quem tá no carro aqui agora é eles, entendeu? Aí, ó. Quando sabe dirigir, rapaz. Sai daí. E deixou a Luna lá tomando conta, né? E veio aqui, né? Buscar uma ferramenta. Vamos tirar aquele print maroto dessa saveira aí. Saveira linda pra caraca, velho. Nossa senhora, me apaixonei, hein? As novinha maluca, quando lança esse beat a bunda vai às alturas. Então joga tchuca, então joga tchuca, então joga tchuca que o bonde vai à loucura. Então joga tchuca, então joga tchuca, então joga tchuca que o bonde vai à loucura. Então joga tchuca, então joga tchuca. Então falou e fui, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou?